Olá pessoal, tudo bem? Voltando para mais um review. Não é um review de caneta, é um review de um caderno. E apesar de ser uma marca conhecida, mas é uma edição especial, eu estou falando para vocês desse caderno que é um Moleskine pautado. Vocês estão vendo aqui, tá? E é uma edição customizada para o Museu de Arte Islâmica em Doha, no Catar. É uma série, deixa eu ver se eu consigo dar o foco aqui para vocês. O foco não está muito bom, mas é uma série que é produzida desde o ano de 2012. Esse caderno ele custou. Vocês estão vendo aqui o preço, vamos ver se eu consigo dar o foco. Ótimo. 45 Catares Reais, que é a moeda local do Catar, o que equivale ao câmbio do dia 2 de setembro, alguma coisa em torno de R$ 38. É improvável que a gente encontre no Brasil, em alguma papelaria, em alguma livraria, um Moleskine por R$ 38. Muito improvável, tá? Aqui na frente, vocês têm aqui o nome. Vamos ver se a gente consegue dar o foco. Vamos lá, não tá ajudando muito, né? Ver se eu consigo mudar a posição da câmera. Museu de Arte Islâmica em Doha, no Catar. Aqui de novo Museu de Arte Islâmica e aqui o website do museu www.mia.org.ka, que é o site do Museu de Arte Islâmica. Tá? Então deixa eu abrir aqui o notebook. Tirar esse plástico aqui. Não tinha aberto ele no momento que eu comprei, justamente para gravar o vídeo. Vamos lá, tirando todo o plástico. Ok. Ele vem com esse elástico para você prender, fechar ele, deixar ele preso, né? Tradicional aí. Dos modelos da Moleskine, tá? Abrindo aqui, vamos tirar esse papel. Vamos virar aqui, tirar aqui também. Ok. Aqui na parte de trás só as especificações, tá? Do modelo. Ok. E na capa dele, esse aqui na realidade é um desenho, né, do Museu de Arte Islâmica. O museu tem esse padrão meio quadrangular, aparecendo uns cubos montados uns sobre os outros, tá? Se vocês forem na internet procurar uma foto do Museu de Arte Islâmica aqui de Doha, vocês vão perceber que ele tem realmente esse design, tá? Uma edição especial. Vamos abrir aqui o livro, tá? De novo aqui dentro um desenho do museu de arte islâmica, ok. O nome Moleskine com o website da Moleskine. Aqui uma página de identificação em caso de perda e se a pessoa que perdeu vai pagar alguma recompensa para quem encontrou o caderno. E aqui de novo o nome Museu de Arte Islâmica em Doha, no Catar. De resto, é um caderno pautado. Eu não contei quantas páginas ele tem, mas pelo padrão que eu me lembro, ele deve ter aí umas 80 páginas. Ele tem uma fita aqui dentro, que é um marcador de página. E aqui atrás, né, já também bem conhecido dos modelos da Moleskine, a gente tem aqui um bolso. Aqui dentro tem um livretozinho da Moleskine explicando
como é que os cadernos são feitos, um pouquinho da história da Moleskine, tá? E aqui na frente do bolso, só dar uma virada aqui para vocês, vamos ver aqui. Aqui tem, dentro do bolso tem um cartão, de novo com o dizer, é Museu de Arte Islâmica, Doha, no Catar. Uma foto aqui do museu, uma foto de fundo, tá? Vocês veem aquelas estruturas parecendo uns cubos sobrepostos. E aqui falando um pouco sobre o museu, sobre a sua geometria, sobre a sua arquitetura, ok? Quem tiver interesse, dá uma lida com calma, é só aí pausar o vídeo que você vai ter essas informações, ok? Vamos testar um pouquinho? Ah, antes de testar, aqui de novo, tá? De novo falando um pouco, né? Sobre a arquitetura, sobre a inspiração para a construção do museu, nesses moldes aí, e de novo aqui sombreado, né? Um desenho esquemático aí de como é o museu. Ok? Vou escrever um pouquinho, eu gosto de escrever na última página, né? Para não usar as primeiras páginas como um teste. Escrever aqui um pouquinho para vocês verem, tá? Provavelmente vocês não vão ter uma noção muito boa das cores, das tintas, porque a área onde eu estou filmando agora está um pouco mais escura, então estou utilizando a iluminação artificial, então talvez vocês tenham um pouco de dificuldade, eu vou pedir desculpa a vocês. Então vamos lá, vamos escrever um pouquinho aqui, só colocando o nome da caneta que eu estou utilizando, o tipo da pena e a tinta. Então essa daqui é uma Pilot Metropolitan, uma pena M, mas sempre considerando que por ser japonesa, ela tá mais para uma pena F do que para uma pena M. E a tinta que eu estou utilizando com ela é uma Quink Black da Parker. Ok? Testando umidade. Depois eu vou mostrar o outro lado da folha para vocês perceberem se transpassou alguma coisa. Próxima caneta é uma Waterman. Expert. É uma pena de aço. Desculpa, a Pilot Metropolitan também é uma pena de aço. Então aqui com a Waterman é uma pena de aço M. Essa é realmente uma M. E a tinta que eu estou usando é uma Namiki Blue. Ok? Testando a umidade. Quase nada, né? Interessante nesse papel. Vamos lá, deixa eu pegar aqui umas outras canetas para poder testar para vocês. Visconti Homo sapiens. Bronze Age, Oversize, a pena dela é de Palladium, também uma pena M, e a tinta é uma Mont Blanc
Toffee Brown. Testando umidade. Vamos para a próxima. Uma Jinhao X450. Pena de aço, outra M. A tinta que eu estou usando com ela. A tinta que eu estou usando. Ah, é a mesma tinta que eu usei com a Waterman, desculpa. Na Mickey. Blue. Ok. Interessante como esse papel consegue absorver bem a tinta. Vamos lá, a última caneta que está pronta aqui com tinta para poder ser testada. É a Conklin Duragraph. É uma pena de aço itálica 1.1. A tinta é a Montblanc Irish Green. Só posicionar aqui o caderno para vocês terem uma ideia. Ok? Estão aí as tintas e as canetas que eu utilizei. Ok? Do outro lado da folha, vocês percebem, né, que principalmente a Jinhao X450, que ela joga um pouco mais de tinta no papel, né, transpassa um pouco, mas não acredito que seja nada que atrapalhe você escrever no verso e perceber o que está escrito. Ok, pessoal? Então, tá aí. Como é um caderno de série especial e é uma coisa feita aqui para Doha no Catar, improvável, né, que vocês consigam adquirir isso no Brasil, mas de qualquer maneira é um Moleskine, né? A grande diferença para mim é realmente o preço, R$ 38 por um Moleskine com essa qualidade, né, com bolso. Com a fita, a marcadora de página, com o elástico aqui para você fechar o caderno. Acho improvável que a gente encontre no Brasil por esse preço. Ok, pessoal? Muito obrigado por assistir mais esse vídeo. Por favor, deixe os seus comentários e até a próxima. Abração, tchau, tchau.